senhora se o quis. Leva uma multa por estacionar no sítio proibido, por desobedecer a ordens e por irritar um agente que até tem bom feitio. Um homem que leva a sério o seu trabalho, mas que também ferve em pouca água, é o que eu considero um alvo fácil para os meus akumas. Voa, voa, pequeno akuma, e tinja de negro o seu coração. Miraculous! Miraculous!